Acidente de trânsito deixa uma vítima fatal em Cônego Marinho. No dia 6 de outubro, após o término das eleições municipais, a Polícia Rodoviária registrou um acidente de trânsito com vítima fatal na LMG 603, quilômetro 20, em Cônego Marinho, envolvendo um veículo Fiat Palio de cor preta e uma motocicleta Honda Bros, também de cor preta. De acordo com testemunhas, o condutor da motocicleta, de 35 anos de idade, deslocava sentido Cônego Marinho, quando repentinamente o motorista do Fiat Palio, de 23 anos de idade, invadiu a contramão e veio a colidir frontalmente com a motocicleta. O óbito do motociclista foi constatado no local por uma médica do SAMU. A mesma equipe prestou os primeiros socorros ao condutor do Palio, que foi encaminhado para o Hospital de Januária. O candidato que ganhou a eleição para prefeito em Cônego Marinho, ao saber do acidente, suspendeu as comemorações. A vítima do acidente foi sepultada ontem pela manhã no cemitério de Olhos d'Água. Eu deixo registrado aqui nossos sentimentos aos familiares e amigos da vítima.